O Botafogo voltou a jogar pelo Campeonato Paulista Sub-15 e Sub-17. Na manhã deste sábado, aqui na cidade de Américo Brasiliense, a equipe Sub-15 conseguiu a sua quinta vitória ao vencer o time da casa por 2-1. Já a equipe Sub-17 conheceu a sua primeira derrota, perdendo também pelo placar de 2-1. As equipes voltam a jogar no próximo final de semana, já pela primeira fase do retorno, lá no CT Manuel Leão, diante da equipe do Taquaritinga. E para chegar à sua quinta vitória no Campeonato Paulista, o Botafogo abriu o placar aos 8 minutos do primeiro tempo com o Marcelo Júnior após boa enfiada. Marcelo Júnior cara a cara com o goleiro. 1-0 para o Botafogo diante do Américo. O Américo chegou ao empate aos 22 minutos do primeiro tempo. Após cobrança de falta, o goleiro do Botafogo falhou. O atacante do Américo sozinho não desperdiçou. 1-1, terminou assim o primeiro tempo lá no estádio Joaquim Justo, na cidade de Américo Brasiliense. O Botafogo fez o gol da vitória aos 22 minutos do segundo tempo, após boa jogada pelo setor esquerdo. Cruzamento, a bola sobrou para Elias, que de pé esquerdo colocou no ângulo do goleiro, garantindo a quinta vitória do Botafogo e a liderança do Grupo 3. Quem ficou contente com a vitória e também com o gol foi o meia Marcelo Júnior, que anotou seu primeiro gol com a camisa tricolor. É, tivemos boas oportunidades para chegar no gol. Sentimos um pouco o primeiro lá, e a gente sofremos, mas conseguimos colocar a bola no chão, trabalhamos bem, chegamos ao resultado. Marcelo, Botafogo termina esta primeira fase na liderança do grupo. São 5 vitórias e apenas 2 empates. Só que hoje talvez a nota negativa tenha sido o primeiro gol sofrido na competição. Dá para abalar esse primeiro gol? Não, a equipe estava preparada, sabia que antes ou depois esse gol, o Botafogo acabaria tomando esse gol. Não muda nada? Não, não muda nada, normal. Tomamos o gol aí. Mas agora é trabalhar firme aí, ver os erros aí, acertar e foco no próximo jogo já. Já a equipe Sub-17 sofreu a sua primeira derrota na competição e tomou o primeiro gol muito contestado pela zaga do Botafogo. Vê aí, o bandeirinha levanta, assinalando o impedimento, o árbitro manda seguir. A zaga do Botafogo tinha parado e o atacante do Américo sozinho, cara a cara com o goleiro Maxwell, não desperdiçou e fez Américo 1-0 aos 13 minutos do primeiro tempo. Muita reclamação por todo o time do Botafogo, já que o bandeirinha havia alçado a bandeira, anotando impedimento. O árbitro seguiu o lance, entendendo que o atacante do Américo, que estava em impedimento, não participou do lance. O Américo fez 2-0 ainda na primeira etapa, aos 39 minutos. Aí também jogada trabalhada, cara a cara. O Américo no primeiro tempo, 2-0 para cima do Botafogo. O Botafogo, que era líder do grupo 3, agora fica na segunda posição. O Botafogo conseguiu fazer um gol no segundo tempo, aos 28, após cobrança de escanteio, a bola sobra para Alex. Camisa 10, Alex, faz 2-1. O Botafogo pressionou no finalzinho do jogo, mas não conseguiu o gol de empate. O Botafogo fica na segunda posição do grupo 3, com 16 pontos. Quem fala sobre a partida é o técnico Macalé. Diante das circunstâncias, nós não podemos reclamar nem de arbitragem e nem do resultado. Hoje é um dia que, se nós jogássemos mais 2 horas aqui, nós não íamos conseguir uma produção melhor. É aqueles dias que nada dá certo, as coisas pré-jogo já acontecem com uma dificuldade, algumas coisas não transcorrem como é o normal. E além do adversário ter praticado o jogo, que interessa para eles, porque se for jogar o jogo mesmo, a gente levaria vantagem. Mas nós não podemos reclamar de nada, serve de experiência para os garotos, porque uma hora a gente ia perder. Perdeu numa hora que podia perder, e um jogo que nós jogamos, que tudo deu errado para nós. Olha, final da primeira fase, do primeiro turno da primeira fase, 7 jogos, 5 vitórias, 1 empate e apenas essa derrota aqui. Quer dizer, o time está no caminho certo, agora se preparar para o retorno, né? Já a partir do próximo sábado, diante do Taquaritinga em casa. Verdade, no segundo turno nós jogamos 4 jogos em Ribeirão. Com um detalhe, nós nesses 7 jogos, nós rodamos todo o elenco, todos os jogadores da base do Sub-17 jogaram ou ficaram no banco. O único que não foi é o Thales, goleiro, mas ele vai jogar o retorno todinho. Então, com os jogos em Ribeirão, em termos de classificação, eu estou tranquilo. A minha preocupação é a produção, é ver, dar esses jogadores experiência, cancha, para que eles na segunda fase já tenham mais experiência. Obrigado então ao técnico Macalé, aqui do estádio Joaquim Justo, na cidade de Américo Brasiliense. É tudo. Repórter Rogério Morotti, TV Botafogo.